Não, não, que é isso? Eu estou muito bem. Mas eu não estou parado. Tenho trabalhado ainda mais do que antes. Eu não fui feito para ficar sozinho. Eu acho que ainda tenho contato com as pessoas. Eu é que não sei como é que você consegue viver aí dentro. Este teu silêncio me perturba. Eu não estou te reconhecendo. Quando eu descasular o lar,